Me respondeu, lembra que eu falei como é o nome dela? Ela falou, não sei. Vou escrever, tá. Gente, só tá caindo direitinho. Gente, eu saí de online. Mas eu vou mostrar no quarto. Vamos ver porque alguém deve estar confuso. Ela falou, celular oficial. Eu falei, sim, sou sua fã. Deu uma pessoa muito especial para mim, para minha vida. Sim. Coração. Como é seu nome, Flor? Isabelle. O meu nome é Isabeli. Que nome bonito. Obrigada, linda. Como consegui meu nome? Ah, é por causa... A gente é uma história bem... Ah, tá. Falei oi. Eu falei... Oi, Isali. Oi, minha. Ela entendeu também errado. Falei eu tava... Como conseguiu meu número? Fala a verdade. Qual é o nome dela, Isabelle? Tá, minha amiga. Como é o nome dela? Não sei. Ó, tá. Manda foto sua. Vamos ver como é que ela é, né? Justo como ela é, mas... Manda uma foto sua. Gente, eu já gravei um vídeo aqui assim, tá? Vocês vão ter que ver depois, tá? Gente, tchau, gente. Quando ela me responder, eu